continue abençoando a cada um. Vamos ler em Apocalipse, capítulo 2, versículo 19. Eu conheço as tuas obras e a tua caridade e o teu serviço e a tua fé e a tua paciência, e que as tuas últimas obras são mais do que as primeiras. Verso 22. Eis que a porei numa cama, e sobre os que adulteram com ela virá grande tribulação, se não se arrependerem das suas obras. E ferirei de morte a seus filhos. Todas as igrejas saberão que eu sou aquele que sonda as mentes e os corações. Darei a cada um de vós segundo as vossas obras. Nosso precioso Deus e Pai, mais uma vez, Pai, fala em nossos corações e receba a nossa gratidão, nossos louvores, a nossa adoração, e dê tua bênção a cada um dos teus filhos, ó Pai. O Senhor conhece a necessidade de cada um e que cada um precisa. Por isso pedimos que o Senhor venha falar conosco mais uma vez. Amém. Poder sentar. Irmão Celso está conosco. É a primeira vez que ele vem no Evangelho, né? Aqui, gostou muito. Deus abençoe, irmão Celso. Amém. É importante quando Deus conhece. Você sabe que quando você conhece algo, quando alguém te conhece, né? Quando alguém conhece a sua experiência, conhece a sua família, é tão importante. Alguém conhece o seu testemunho. Tem pessoas que conhecem o seu bom testemunho. É ruim que quando conhece o mau testemunho, né? Aquele que comprou e não pagou. Aquele que comprou e pagou, ele tem crédito. Quem comprou e não pagou, não tem crédito. Aí alguém liga e diz: conhece fulano? E diz: eu conheço. Ele comprou aqui e pagou. Eu conheço, ele comprou e não pagou. Deus falou com a era de Tiatira, ele disse: eu conheço as tuas obras. Quais as obras? A tua caridade, teu amor. Conhece Deus o nosso amor? Nós temos amor por quê? Amamos a esposa, amamos o marido, amamos os filhos, amamos o pai, amamos a mãe. Você sabe que isso aí é obra, né? É a sua obra. Conheço as tuas obras, o teu amor, a tua caridade. Aí você faz essa sua obra de caridade, né? Aqui traduzir como caridade, mas de amor, é somente para aqueles que você quer bem. Você somente faz o bem a quem você quer bem. Não ensina assim as Escrituras. Se teu inimigo tiver fome, dá-lhes o de comer. Se tiver sede, dá-lhes o de beber. Se tiver nu, vista-o. No grande juízo, quando as nações vêm diante do Senhor, ele disse: apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno preparado para o diabo e seus anjos, porque eu tive fome e não me deste de comer. Eu tive sede e não me deste de beber. Estava nu e não me vestiste. Estava enfermo e não foste ver-me.
essas foram as suas obras. Será as obras de muita gente que vai chegar ali diante de Deus. E Deus os chama de quê? Malditos. Maldito. Eu conheço as tuas obras, tua caridade. Olha, você não vai dar dinheiro também para alguém comprar droga, né? Para alguém se matar. Mas se tiver fome, dá de comer. Se tiver sede, dá de beber. Não vai fechar o seu coração para o seu irmão, para a sua irmã, para o peregrino? E se o peregrino for o Senhor Jesus? Se o mendigo é o Senhor Jesus? Eu conheço as tuas obras e a tua caridade. E o teu serviço. Teu trabalho. Que serviço nós estamos prestando para Deus? O que estamos fazendo para Ele? Como estamos servindo? E a tua fé? E a tua paciência. Às vezes nós não temos paciência com ninguém. E chega uma hora que você vai ter que ter paciência com Deus. Você sabe o que é ter paciência com Deus? Você pedir a cura e Ele não dá. Você pedir determinada coisa e Ele não te dá. Porque Deus vem e vai provar a nossa fé. É bom quando a gente está tudo a mil maravilhas. Não tem doença, tem saúde, tem emprego. Né? Os armários têm comida. As contas estão em dia. E quando vem aquele momento que as contas, você não consegue colocar as contas em dia, perde o emprego, as portas se fecham para toda parte, aí Deus vai querer conhecer a tua paciência. Porque a fé, ela produz a virtude, que quando o homem nasce de novo, o novo nascimento vem através da justificação, da santificação e do batismo do Espírito Santo. Disto consiste o novo nascimento. E o novo nascimento produz fé. E a fé nos leva a um crescimento espiritual. Depois de fé vem virtude. A virtude de Deus. Depois, conhecimento, ciência, a ciência de Deus, temperança. Diz o Mobrano, temperança não é somente parar de tomar e fumar, não. Você não vai explodir com todo mundo. E a temperança produz a paciência. E a paciência produz a piedade. Agora, quando você chega no grau da piedade, piedade quer dizer ser como Jesus, ser como Deus. Nós estamos aqui ainda porque nós estamos tendo um problema com essa estatura, com esse crescimento. A igreja tem fé. Você conversa com o crente, ele tem fé. Mas quando tudo está bem. Quando ninguém xinga, ninguém pisa no seu calo. E a obra? Cadê? E a sua obra? Nós vamos ler depois São Tiago 2. São Tiago disse que Raabe, quando ouviu os mensageiros, ela creu.
Só que a Raabe tinha que mostrar a obra. Os mensageiros precisavam de um pouso, precisavam se esconder, precisavam fugir dos seus inimigos. E Raabe escondeu os mensageiros. Raabe alimentou os mensageiros. Raabe mostrou o caminho de fuga para eles. Desceu eles por meio de uma corda, daqueles altos muros de Jericó. E Deus não esqueceu da sua fé nem das suas obras. Aí São Tiago diz que a fé sem obra é morta. Ah, creio no Céu Trovão, não tem obra, é morto. Creio no novo nome, não tem obra, é morto. Creio nos sete selos revelados, não tem obra, é morto. Amém. Então Deus conhece as tuas obras. Amém. E ele disse ainda: e a tua paciência, e que as tuas últimas obras são mais do que as primeiras. Eu conheço as tuas obras. Que obra nós temos? Qual é a nossa obra de caridade? Nossa obra de amor? A nossa fé, até onde está indo? A medida dela? Eu vou mexer numa coisinha. Ele fala sobre a medida da estatura de homem perfeito. É a medida da fé. Às vezes nós temos fé para fazer determinada coisa. Temos fé de ir a pé daqui ao centro. Né? Deus vai mais fundo nisso, sobre a fé. Eu tenho falado com a igreja ultimamente sobre como nós devemos ofertar a Deus. Quando nós saímos de casa, a oferta faz parte de quê? Alguém sabe? De que a oferta faz parte no culto? Da? Igreja de quê? Da mensagem à libertação total. O grande oferta faz parte da adoração. Nós viemos ao culto para adorar. Cantamos, entregamos essa oferta a Deus, esse sacrifício, o fruto dos nossos lábios. Oramos, adoramos. Aí nós viemos e vamos embora e não adoramos a Deus como deveria adorar. Porque a oferta faz parte da adoração. Às vezes a gente pensa que Deus é mendigo. A gente joga as moedinhas de 10 centavos ali. Trim, trim, trim. Na sala. Está errado. Bom, Bruno disse que a oferta faz parte da adoração, então eu vou dar a melhor oferta. E a viúva, como é que ela adorou a Deus? Tinha um homem lhe observando. Enquanto todos estavam adorando a Deus com as suas ofertas, os ricos vieram com grande quantidade de dinheiro e colocaram em gasofilas. Só que aquela quantidade tinha sobrado. Deus não aceita sobra. A viúva veio com todo o seu salário, duas moedinhas, para comprar um ranchinho para a semana. E ela colocou as duas moedinhas significantes, em vista daquela oferta, desse rico ali. Ela colocou tudo que tinha. Jesus chamou os discípulos e disse: vocês viram lá? Hã? Ela deu mais do que todos. Mas como, senhor? Fulano, Beltrano, né? Só a oferta de dois daqueles aí, ela compra um carro novo. Não, só que eles deram o que estava sobrando.
Eles pagaram todas as contas. Aí, como era dinheiro demais, como estava sobrando, eles trouxeram, botaram. Que é só. Deus não aceita sobra, não importa a quantidade. Uma vez um irmão me disse, mas pastor, é muito dinheiro. Ele disse, entrega para o irmão de volta, não quero dinheiro dele. Mas pastor, entrega para o irmão. Ele dá para o outro pastor. Ele vai ser abençoado lá. Porque ele congregava com o outro, ia dar para mim, eu ia devolver. Não, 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 não é porque é muito dinheiro, meu irmão. O irmão Bruno conta uma mensagem que aquela pessoa, aquela mulher, só tinha passagem para pegar o ônibus. E ela colocou toda a passagem, uma das mensagens, de 53, na oferta. E quando ela voltou, ela achou o dinheiro para pegar o ônibus. Me fala, crendo em Deus, uma dessas mensagens aí. Né? Então, a oferta faz parte da adoração, você vem para adorar. Amém. Às vezes nós temos uma de 2, uma de 5, uma de 10, uma de 20, nós damos uma de 2. Veja bem como nós medimos a Deus. Você já parou para pensar nisso? Como é que você mede a Deus durante a semana? Aí você tem problema. E ele fica só te olhando. Você não consegue pagar isso, você não consegue pagar aquilo, você não consegue se firmar nisso. O dinheiro começa a sumir. Mas como é que você mede a Deus? Conheço a tua caridade. Conheço a tua fé. Deus conhece a sua fé. Amém. E às vezes nós estufamos o peito. Ah, nós temos novo nome. Pastor Osmar é o João do dia. Como é que está a medida da sua fé? Como é que você adora? Não, eu creio em tudo isso aqui. Não creio em nada. Por isso o rapto será bem pouquinha gente. Tem gente que não tem. Dá tudo. Não tem. Dá tudo. Sabe adorar a Deus. Amém. Às vezes a gente fica meio suspeito para falar nisso, que tantos charlatões do mundo. Mas é a Escritura, conheça a tua fé. Amém. Amém. Tua obra. O dízimo e a oferta é obra. Verdade. Eu tenho fé e a obra. Estragada. Sem base. Ele disse que eu apurei numa cama. Por quê? E darei a cada um de vós, verso 23. E a última frase, a partezinha do versículo: e darei a cada um de vós segundo as vossas obras. Porque o dízimo, você já entrega. Você já chega ali, como os irmãos já chegam, entrega o dízimo. Não é seu, não vai mexer no que é seu. Você ganhou, é de Deus. Você mexeu no de Deus, você roubou de Deus. Aí você tem o seu dinheiro para pagar suas contas e trazer a adoração. Eu tenho proposto. Às vezes a minha menina vai no escritório e diz, pai, a oferta. Aí dou uma nota grande para ela. Ela fica olhando, não sei se coloca na sala. Ela tem que aprender com o pequeno. Que a Deus não se dá resto.
Nossos filhos têm que aprender. Ah, mas só tem esses 10. Eu estou adorando a Deus. Gente, os pagãos ganham de nós. Os trinitarianos ganham, que são pagãos. Não são batizados correto. Nós temos toda a verdade. E resbalando nisso aqui. Aí ele vem a Era de Tiatira e diz: eu conheço a tua fé. E vocês serão julgados segundo as vossas obras. Eu apurei numa cama. E com ela, se prostitui com ela. Isso foi um julgamento para ela. E Deus hoje tratando individualmente conosco. Veja o que ele fala aqui em São Tiago. Eu vou lendo. Assim, verso 17 do capítulo 2. Assim, também a fé, se não tiver as obras, é morta em si mesma. Fé é revelação. Mas se não tiver as obras, é morta. Às vezes a mulher é como Safira, né? Safira chegou para Ananias e disse: mas vem cá, tu vai dar tudo isso. Nós vendemos a propriedade, mas vai dar tudo isso. Mas e como é que nós vamos comprar outra? Nós temos que comprar uma maior. Temos que comprar um carro melhor. Quem sabe a gente dá tanto. Aquilo que eu prometi lá, eu não vou dar. Então o Pedro nem vai ver, vai estar no envelope, ele vai jogar na sala. Mas Pedro era profeta também. Pedro disse: mas Ananias, como é que você deixou Satanás entrar no seu coração? Olha, tu vendeu por tanto aquela propriedade, ninguém me falou. E tu, ficou morto. 3 horas depois chegou a dona Safira. Aí, toda alegre para adorar a Deus. Deus abençoe, Deus abençoe. Ele olhou e disse: irmã Safira, vendeu por tanto a propriedade, né? E você estava combinando lá de quebrar o voto. Ele disse para a juventude da igreja: enterra esses dois hoje. Sem velório, conheça as tuas obras. Gente, nós não estamos dentro de um companheirismo como as denominações, a primeira e segunda etapa. Nós estamos numa unidade de fé. A mensagem de João é para nos levar a uma unidade de fé. Como diz São Pedro, a preciosíssima, a fé igual. Eu não estou aqui pedindo o seu dinheiro, estou te ensinando. Amém. Como se faz. Amém. Assim também a fé, se não tiver as obras, é morta em si mesma. Você já pensou que nós vimos aqui para adorar? A oferta de irmã Bruna faz parte da adoração. Nós temos que saber ofertar. A gente fica satisfeito com a mesma cor da igreja, com o mesmo fogo. A gente fica satisfeito lá, a caixa, né, caindo. Nós somos culpados, nós não adoramos perfeitamente. Porque se nós adorar como deve adorar, isso aqui vai ficar perfeito. Amém. O feto faz parte da adoração. Aí nós vemos o banheiro como está. A caixa meio assim. Não dá nem para puxar que ela cai. Eu nem sei das irmãs como é que é. Conheço a tua fé. Ah, nossa, aquela minha mensagem, pastor, na prévia. Não é nada.
Isso é um desafio da fé. Eu vou no culto hoje, mas eu vou para adorar. 10 para o filho. Ah, não, vai fazer falta. O senhor estava me dando estima, ele veio, ele levou a expulsão para o Ceará, no fim do ano, ele voltou e ficou desempregado. Mas como ele é fiel, diz uma oferta, está sempre fazendo propósito. O senhor me acompanha desde a Nilo. O bêbado ligou para ele, amigo dele, caminhoneiro bêbado, né? É, não pegou teu piso ainda? Que piso? Não, eu estou pagando quem trabalhou de 71 a 76. Aí ele foi lá, já não ficou sem o salário deste mês, que está desempregado. 2000 e pouco. Aí ele contou para mim, eu fui lá também, eu tinha mais de 2000. Eu também trabalhei. Mas eu fiz um propósito. Eu não vou jogar a moedinha na sala. Amém. Amém. Se eu tenho só a moedinha aquela, só, e é tudo que eu tenho, eu vou colocar. Mas senão eu não vou mentir, Deus, desse jeito. Mas que sou budista. Católico que chega ali naquela santa pobre ali, todo mundo joga uma moedinha. É, fica a santinha pobre ali. Todo mundo joga ali. Né? O Buda fica ali bordando, né? Gente, nosso Deus é maior. Amém. Deus é maior. Deus é fiel. Amém. E você é fiel? Meu Deus. Assim também a fé, se não tiver as obras, é morta em si mesmo. Mas dirá alguém, eu não vou parar o pastor lá que eu prego, quando eu fico lá, que eu prego esses assuntos, né? Para despertar o povo, né? Que às vezes o pastor passa com dificuldade, prestação do carro atrasa, aluguel atrasa. O material da limpeza da igreja fica escasso. Esse pastor, você vai falar durante esse tempo aí sobre esse assunto, que o povo não está fácil. É por isso que ele não está transmitido, mas o irmão Carlos vai colocar na internet. Vou mandar eles ir lá. Mas dirá alguém, tens tu a fé? E eu tenho as obras. Mostra-me a tua fé sem as tuas obras. Eu te mostrarei a minha fé pelas minhas obras. Amém. Ah, eu tenho fé. Eu tenho obra. Não. Eu vou te mostrar minha revelação na mensagem de João com as minhas obras. Glória a Deus. Então, imagina só que igreja nós seríamos aqui. Cada culto nós adorássemos de verdade. Aleluia. É, mas eu só tenho esses 10. Só tenho esses 5. Dá ele mesmo. Você não vai adorar? Não. Hein? Não vai botar de gasolina? Não, nem 5 de gasolina, nem dá para botar mais. Eu não tenho muita gente, não. Gente. Tem gente que pensa que eu tenho dinheiro. É, tem, olha para mim, esse carro preto, né? Mas o Celso disse para mim assim, dirigiu para mim semana passada, mas eu vou notar essas coisas que tu disse que vai arrumar no carro, não arrumou aí. Está sobrando tempo. Eu tenho um povo fiel. Não tenho muita gente, eu tenho gente fiel. Amém. Amém. Graças a Deus. Lá em Sapucaia,
Sabe quanta gente tem nessa pele? Jonas. Toda a família está vendo, mas só vai na igreja ele. Joel, a família, e a Letícia, e a Larissa vai no culto. Márcio e a Gisa. Roberto, o Sérgio batizado agora. O Luiz, né, já está vindo embora para cá. O Celso mora em Canoas. E o Leandro, meu cunhado. Eu lembro de minha família, irmã Inês. Jonathan. É Luiz. Leandro da Jato. Lindomar vem de Alvorada. Um domingo sinto não. Escute. Eles disseram, olha, o som está ruim. Precisamos tirar os ventiladores e colocar ar-condicionado. É com vocês. A igreja não é minha. Vamos botar um ar-condicionado. 30 mil BTUs? Quanto vai custar? Não importa. Nós temos que saber adorar. Amém. Fazer reforma na igreja, nós temos que saber adorar. Amém. Nós viemos. Todos nós, desde os pequenos, tem que adorar. As crianças têm que adorar. Eu dou minha oferta pela minha esposa e pela minha filha. Nós pagamos aluguel, pagamos internet. Tem que ter mil e pouco todo mês para pagar. Eu visito os irmãos lá fora, eles são tudo de salário mínimo. Lá em Pelotas, lá no interior, é só um salário mínimo. Quer dizer, os 10% do salário, né? Se fosse salário mínimo, estava bom. Mas eu vou lá porque são fiéis. Amém. Ensina a criança no caminho que deve andar. Quando ele crescer, irmão Brana disse, mesmo que ele se afaste, mas ele não vai esquecer o ensinamento. Amém. Aí eu te falei desses. E só vai ali, às vezes, no culto. Quarta-feira, quatro, três, que estão ali assistindo. Mas quais todas as famílias pagam os dízimos e ofertas? Amém. É, todos. Os que não tomam a ceia pagam dízimo. Ali, nessa praia. É que nós estamos gravando, fica melhor isso aí. Está com tempo aqui. Nós entramos nessa linha. Então nós temos que ensinar os nossos filhos. No caminho que devem. Nós temos que ser fiéis. E você não vai. Você vem para adorar. Ah, eu vou levar, porque Deus vai me abençoar. Não, não, não vem esperando que você vai receber de volta, não, porque você não vai receber mesmo. É verdade. Você vai receber a bênção. Amém. Vem pensando que você vai receber dinheiro. Pode tirar o cavalo da chuva. Graças a Deus. Agora, Deus, que Ele venha e diga assim, eu conheço as tuas obras. Amém. Conheço a tua fé. E São Tiago disse, tu tem obra? Tem. E o outro, tenho fé? Ele disse, não, eu tenho os dois. Glória a Deus. Eu tenho fé, eu tenho revelação, mas eu tenho obra. Porque a fé, no versículo 26, ele disse, porque assim como o corpo, o seu espírito está morto, assim também a fé sem obras é morta. Nossa fé, obra tem que acompanhar. Amém. Então nós temos que aprender o que é adoração. Às vezes nós temos que voltar a rudimentos. Adoração.
Não, entreguei meus dias, amém. Não é suficiente. Dízimo não é adoração. Você está entregando o que não é seu. A oferta faz parte da adoração. Veja a mensagem de alimentação total. Ela faz parte da adoração. Quando você oferta, mas a oferta de fé. Amém. Glória a Deus. Agora, quando você tira o dinheiro, você sabe que não vai te fazer falta, não é de fé. Ele também não recebe. Amém. A de fé é aquela que você coloca fé, como a viúva. Ela não estava esperando receber, mas ela não sabia que estava sendo observada. Deus em carne estava lhe observando. Não te falta serviço, não vai te faltar saúde. Você é um cristão completo. Nós temos que ser um cristão completo. Amém. Na parte da adoração. Faz parte da adoração. Os cânticos faz parte, a reverência faz parte. A pregação, que é o principal. Mas aí a oferta faz parte da adoração. Amém. A minha oferta pode ser pequenininha, mas eu dei a melhor para Deus. Primícias, melhor. Amém. Não é o boi cego, como os israelitas traziam, um boi gordo, mas cego, que quebrou a perna, ele vai ser o sacerdote. Ele vai só oferecer o sangue. Não vai comer agora. Deus não recebeu. Deus disse: vocês trazem pão imundo para a minha mesa. Você traz o boi cego, o manco, aquele que quebrou. Deus não recebe essas ofertas. Isso é uma fé perfeita? É uma oferta perfeita. É uma adoração perfeita. Amém. Que às vezes observamos o povo que diz: ah, eu creio na mensagem de João. Acho que não crê nada. Conheço as tuas obras. Hã? Você vê que quando ele chega na era do Laodiceia, ele diz: olha, isso aí tu não é frio nem quente, é morto, tu a ponto de vomitar aqui na minha boca. Você vê que Deus vomitou essas denominações de sua boca. Escolheu um para comer o livro. João come o livrinho e reprofetiza. Nós somos esta mensagem, nós somos esse livrinho. O que sai da boca de João era o que tinha que sair da boca de Adão, a palavra da criação. Adão ia chamar, mas não pôde, porque tropeçou, caiu. Mas a mensagem desse dia me chamou, te chamou. Amém. Então a sua fé, mostre a sua fé, mostre a sua obra. Edifique um lar cristão. Né? Eu não sou completo ainda, mas eu estou tentando, Senhor. Amém. Às vezes nós não temos oração. Nem para dormir, nem para levantar, nem para orar, para comer. Estamos chegando no momento. Eu vou tomar um café. Gente, chega aqui em casa. Reúne a família. Ora em volta da mesa. Ou no fogão, às vezes tem que servir no fogão. Não sabe orar agora? Dois minutos. Né? Pai nosso, a cidade, dois minutos. Nem isso. Quer ver? Oração do Pai Nosso. Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O
pão nosso de cada dia, dá-nos hoje. Perdoa as nossas ofensas, assim como nós temos perdoado a quem nos tem ofendido. Não nos deixe cair em tentação, mas livre-nos do mal, pois teu reino, poder e a glória para todo o sempre. Amém. Sabe quanto deu? 10, 20, 35 segundos é o Pai Nosso. E às vezes falhamos. Nem o Pai Nosso. 35 segundos, irmão Celso, eu marquei ele. Que é o Pai Nosso. E às vezes falhamos. 30 segundos. Né? 35 segundos falhamos. Ensinar os nossos filhos. 35 segundos. Jonas fez uma oração de 35 segundos. Orou 60 palavras no ventre do peixe, no desespero. Você vê o poder da oração. Mexeu com Deus. Fez o peixe vomitar ele para fora. Daquela tribulação, daquela tormenta. Elias orou 161 palavras. Mais do dobro de Jonas. E veio fogo do céu. A oração de Elias foi 160 palavras. A de Jonas foi 60, 61 palavras. E foi livre. E ele ficou 3 dias e 3 noites e orou só 60 palavras. E Deus ouviu. Às vezes reclamamos, mas e as nossas obras? Aí você começa a colocar Deus em prova. Será que ele vai me ouvir? Ele te ouve. Ele ouviu o rei mais perverso que houve em Israel, Manassés, quando estava no cativeiro. Ele se arrependeu, fez uma curta oração e foi liberto. Voltou para Jerusalém, voltou a ser rei de novo. Você volta a ser o que você era novamente? Manifesta a sua fé. De repente a sua fé é como um grão de mostarda. O irmão Brando disse, ela pode ficar tamanho de uma toranja, tamanho de uma laranja, tamanho de um abacate. A sua fé pode crescer. Amém. Amém. Né? Mas sua obra. O sete horrores nos dá fé e rapto. Mas sete horrores sem obra é morto. Sete horrores sem as obras está morto. É igual o sal, insípido. Não tempera nada, não restaura o sabor de nada. Está morto. É aquela uma fé morta, uma obra morta. Então ele tem nos chamado para nos ensinar a sermos verdadeiros adoradores, né? Verdadeiros cristãos. Esse povo honra-me com os lábios. Mas o coração está longe de mim. Ensinando doutrinas, são preceitos dos homens. A adoração deles era vã. Veja em Malaquias, capítulo 1. Uma adoração vã. Então você nunca vai dizer, pastor, você nunca me avisou disso. Eu estou te avisando. Talvez não tenha muito sentido essas palavras dessa noite, mas na eternidade ela tem muito peso, né? E na eternidade ela será proferida pela boca do próprio Deus, será lembrada pela sua própria boca. Você sabe que uma testemunha fora do fórum não tem muito valor, mas lá dentro tem. Quando a pessoa está ali para ser julgada, de repente a testemunha entra, é a libertação dele, é o alívio. Porque ali está a pessoa que ouviu, que viu. Né? O Brando disse, quando nós chegarmos
no juízo, se nós não formos no rapto, ele disse, todos esses aqui estarão naquele dia lá. Mesmo os que foram arrebatados, estará do seu lado. Você estava no culto, eu estava lá junto com você. Era aquele culto mesmo. O pastor estava falando dessas coisas mesmo. Você ouviu. E eu continuei falando durante a semana com você, mas você não decidiu. É uma testemunha contra. Não será uma testemunha a favor. Mas outras ele vai dizer, vinde benditos, meu Pai. Tive fome, me deste de comer. Tive sede, me deste de beber. Estava enfermo, foste ver. Vamos repetir. Ah, louvado seja o nome do Senhor. Nós teremos a ceia nessa noite. Já demos a ceia aqui para o irmão Garcia, irmão Humberto Lima. A gente fica muito feliz de vir e poder dar a ceia para um casal de ancião, né? Mesmo nas provas, lutas durante os anos, mas no finalzinho do tempo, estou firme tomando a ceia. Tomando a ceia, dizimando, né, e testificando dessa fé. Chega alguém ali para falar alguma coisa, aí o Humberto Lima já vai falar da terceira puxada, novo nome, né? Ela é batizada. Graças a Deus. Dentro da doutrina, desde que conheceu essa palavra, nunca botou uma abominação de calça comprida no corpo e cortou seus cabelos, mas sempre ensinou os filhos a andar correto nos caminhos, as filhas, né? Um testemunho de vida, né? Meu irmão Doraci sempre pregando para aqueles que vão dentro da sua casa, iam dentro da sua casa ali. Bom, hoje eles têm CD ali para rodar para alguém, para, né, mostrar o que é que eles creem. Onde está a sua fé baseada? Deus abençoe o coração deles. Vocês não esquecem de orar para a irmã Inês Rosa, minha sogra, que ela está no hospital. Enquanto comiam, Jesus tomou o pão e, abençoando-o, partiu e o deu aos discípulos e disse, tomai e comei, isto é o meu corpo. E tomando cálice e dando graça, deu-lhe dizendo, bebei dele todos, porque isto é o meu sangue, o sangue do Novo Testamento, que é derramado por muitos para a remissão dos pecados.